Olá, vamos lá para o nosso momento de revisão? Vamos lá, aula 29.2, parte de sintaxe. O que é que nós vamos estudar? Orações subordinadas substantivas. Temos aqui o seguinte, né? A classificação das orações. Quando eu tenho a oração subordinada substantiva, subjetiva, é porque ela vai exercer a função de sujeito da oração principal, tá certo? Temos também a oração subordinada substantiva objetiva direta, vai, ó, o nome já diz, ó, a função vai ser de objeto direto da oração principal. Se for indireta, oração, o quê? Função de objeto indireto. Lembrando que tanto objeto direto e objeto indireto vai completar o verbo da oração principal. A diferença de uma para outra que é o quê? Uma vem com a preposição e a outra é sem preposição. Quem que vem com a preposição? Quando tem função de objeto indireto, tá? Vai aparecer a preposição. E aquela que não tem? Função de objeto direto e objetiva direta. A oração também subordinada substantiva, ela pode ser completiva nominal. Qual é a função? De completar o sentido do nome da oração principal. Se complementa o nome, tá certo? E a oração subordinada substantiva predicativa vai exercer a função de predicativo do sujeito da oração principal. Sempre da oração principal. Subordinada substantiva positiva vai exercer a função de a positiva de aposto da oração, do nome, né, da oração principal. Temos aqui o exemplo, ó. Todos os pais têm o mesmo desejo. Desejo, olha aqui a palavra, o termo anterior, ó, e você vai marcar o quê? A pontuação, que o filho passe no vestibular. Então, essa aqui, o filho passe no vestibular, oração subordinada substantiva positiva, exercendo a função de aposto da oração principal. Não se esqueça de que? De que as provas ocorrerão no mês de abril. Ó, então aqui, ó, verbo esquecer da oração principal. Ó, vem quem logo em seguida, a preposição. Então vai ter a função de objeto indireto. Se objeto direto, oração subordinada substantiva objetiva indireta. É verdade que, olha só, é verdade. Quando começa assim, eu tenho aqui o quê, ó? Que a vitória regia suporta o peso humano. Então, essa partezinha aqui tá sendo sujeito da oração principal, que é verdade. Tenho vontade de que meu filho passe no IFRO. Vontade. Vontade aqui é nome. Então, essa parte aqui está completando o sentido do nome. Então, vai ser completiva nominal. O importante é... Olha aqui, eu tenho o verbo de ligação. Se vem a oração subordinada, vem logo após do verbo de ligação, ela vai ter função de predicativa, né? De predicado, predicativos do sujeito, predicativo do sujeito. Então, essa parte aqui é o quê? Ó, oração subordinada substantiva predicativa. Todos desejamos que seu futuro seja brilhante. Todos desejamos, aqui é verbo, ó, que seu futuro seja brilhante. Aqui, ó, função de objeto direto. Então, vai ser substantiva objetiva direta. Aqui nós temos o seguinte, ó, ligadas ao verbo e ligadas ao nome. Quem é que vai ser ligadas ao verbo? A subjetiva, função de sujeito, objetiva direta, ó, de objeto direto, objetiva indireta. Ó, oração subordinada substantiva ligada ao nome. Vai ser o completiva nominal, que vai ter função de complemento nominal, e a predicativa e a positiva. Beleza? Então, este é o macete do dia. Amadinhos, terminando a revisão, tá? Daqui a pouco eu retorno
para o nosso momento do Tirando Dúvida. Até lá! Olá! Vamos lá para o nosso momento do Tirando Dúvida, resolução de atividade de sala. Temos aqui, ó, a primeira questão. Na expressão, os homens sempre se esquecem de que somos todos mortais. A palavra destacada é de que somos todos mortais é A, substantiva predicativa, B, substantiva objetiva direta, C, substantiva subjetiva, D, substantiva completiva nominal, E, substantiva objetiva indireta. Aí, fácil, o que, que você vai olhar? Você olha lá pro verbo da oração principal, que é o quê? Esquecem. Esquece, ele pede a preposição e tá aqui, ó, verbo. E aqui logo em seguida a preposição, fica fácil a resposta, que tá tendo a função de complemento verbal, mas o complemento verbal que vem com preposição. Então, vai ter função de objeto indireto. Então, gabarito, letra E. Tá certo? Ok, vamos lá para a questão 2. Vamos ver essa a citação aqui, ó. É verdade que não podemos encontrar pedra filosofal, mas é bom que ela seja procurada. Procurando-a, descobre-se muitos bons segredos que se não procuraram. Não procuravam? Agora, nela, há duas orações que têm função de... Presta atenção, amado. Objeto direto. Objeto indireto, complemento nominal, sujeito predicativo. Ó, é verdade, vou até, ó, grifando aqui, é verdade é uma, é bom é outra. Essas duas aqui. Eu tenho um verbo de ligação, mais um nome. Já tô dando dica, mas não é complemento nominal. Que ela seja procurada, que não podemos encontrar a pedra filosofal. Então, aqui nós temos, ó, quando começa, é bom, é verdade, é necessário. A oração, né, subordinada vai ter a função de sujeito da oração. Gabarito, letra D. Questão 3. Em relação ao trecho, e no fim declarou-me que eu tinha medo de que você me esquecesse. As orações destacadas são, respectivamente, no fim declarou-me que eu tinha medo de que você me esquecesse. Letra A, subordinada objetiva indireta, subordinada substantiva objetiva direta, subordinada substantiva predicativa, subordinada substantiva objetiva direta. C, subordinada substantiva objetiva direta, subordinada substantiva completiva nominal. D, subordinada substantiva objetiva direta, subordinada substantiva objetiva indireta. E, subordinada substantiva subjetiva, subordinada substantiva predicativa. Tem que ser conforme a ordem, amados. Então vamos lá. A, B, C, D, O, E. Nós temos aqui, olha bem, ó. Ó, subordinada, substantiva, objetiva, direta e subordinada, subordinada, completiva, nominal. Gabarito, letra C. Vamos lá, então, para que a quarta questão. Em qual período apresenta a oração subordinada, substantiva, predicativa? Ó, oração subordinada, substantiva predicativa, função de predicativo do sujeito. Eu só lhe peço uma coisa, que você respeite a lei. Então essa daqui já vamos logo descartar, né? Opa, já foi excluída, ó. Ó, nome, vem o que, pontuação, essa parte aqui vai ter a função de
aposto. Então, essa daí, ó, ela quer predicativa. Temos aqui, o problema é, opa, olha só, verbo de ligação. E logo em seguida vem o quê, ó? A oração. Então, já sabe que essa daqui que é a resposta, né? Gabarito, não vou nem analisar outro, porque é possível que vai ter função de quê? De sujeito. Aí a outra convenceu de que o trabalho era falar de objetivo direto ou direta, lembre-se. Aí você vai vendo cada uma. Então a alternativa, a única que vai ter ali, que está presente o verbo de ligação logo depois do nome, tem aqui o gabarito, letra B. O problema é que o prazo para inscrições já terminou. Gabarito B. Agora, primeira parte, ok, amadinho? Aí, vocês acertaram? Estão acertando? Que bom. Fico feliz. Então, vamos lá para o treino. Que treino é esse, amado? O nosso treino de sempre, que se liga no Enem, meus queridos. Vamos lá. Nos trechos, presta atenção que tem coisa grifada. Ó. Não é possível que a notícia da morte me deixasse alguma tranquilidade, alívio e um ou dois minutos e digo-vos que as lágrimas eram verdadeiras. A palavra que introduzindo respectivamente as orações. Então nós temos aqui, ó, tan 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 tan, a primeira, a segunda. Vamos lá, letra A. Temos aqui o seguinte, ó. Subordinada subjetiva, subordinada substantiva objetiva direta, subordinada substantiva objetiva direta, subordinada substantiva objetiva direta, subordinada substantiva completiva nominal e subordinada adjetiva explicativa e subordinada adjetiva explicativa, subordinada substantiva predicativa. Vou voltar aqui. Não é possível. É possível que... Olha bem. É possível que... Analisando essa parte. Daqui pra cá, ó. Começa. Digo-vos que... Aí você vai ver também. As lágrimas eram verdadeiras. Aí, qual é a alternativa, né? Qual é a pergunta? Esse que está introduzindo respectivamente as orações. Que orações são essas? Então, nós temos aqui o gabarito letra A, que é... Ó, quando eu falei lá, é possível que... Já tá dando uma macete que essa dali, né? É possível que, começa com o verbo de ligação, mais um nome, né? Então, a outra será a função, é possível isso, é possível isto, é possível aquilo, entendeu? Aí você faz essa troca, então, tá tendo a função de, ó, substantiva, subjetiva. E a outra é, tá tendo a função, que eu esqueci a frase, né? Aí você vê que tem um verbo e logo em seguida vem a oração o quê? É, subordinada substantiva, com função de objeto direto. E é aquela que vem sem auxílio da preposição. Belezinha? Ok, então aqui encerramos a parte das atividades. Beleza? Agora, amadinho, vamos relaxar um pouquinho. Vamos espreguiçar, amado. Levante aí, dá uma esticada. E vamos para o nosso clube de leitura. Tá certo? Já estamos na segunda unidade. Temos o livro, esta obra maravilhosa. De Jorge Amado. Amado, amado, amado. Olha só. Trouxe outra versão, né? Outra de outra editora, tá? Jorge Amado, Capitães da Areia. Olha só, até a ilustração é completamente diferente, né? Aqui tem meninos
Não sei se fala o certo jogando capoeira, ou lutando capoeira, ou dançando capoeira. Eu não sei qual é a forma correta de falar, mas aí o que dá para entender que é essa questão da dança, né? Da capoeira em si. Esse... Então nós temos aqui a unidade 2, Capitã de Areia, Modernismo, autor Jorge Amado, né? Curiosidade. Muito interessante. Aí você vai perguntar ao professor de história, hein, sobre o Estado Novo. Vocês já estudaram. Publicado pouco depois de começar o Estado Novo. O livro teve a primeira edição que apreendida e exemplares queimado em praça pública. Qual foi a data da publicação? Ó, 1937. Tá bom? Por que será que foi os exemplares foram queimados? Vamos pesquisar, né, Amadinho? Então, quem serão as pessoas homenageadas no clube de leitura? Qual a escola ou quais escolas que enviaram fotos? Vamos lá, amado. Temos aqui a Escola de Ensino Fundamental e Ensino Médio, Escola Tupã. Olha só, o professor César Furtado, ele fazendo pose aí, o professor César, né? Tirou foto aí dos amadinhos, um bem alegre lá, sorridente, outro virou pro outro lado e perdeu o foco. Embaixo aqui no momento da aula, os alunos, né, fazendo as suas produções. Mas tenha mais pessoas. Poxa, amadinho, olha aqui, ó, esse espaço aqui é para você. Ou para vocês, né? Que ainda não enviaram as fotos, tá bom? Tô aguardando. E vamos lá para nossa mensagem do dia. Com ele, Machado de Assis. Diz o seguinte: cada qual sabe amar a seu modo. O modo pouco importa. O essencial é que saiba amar. Deixa essa mensagem aí de Machado de Assis. Vamos amar, amadinho! Então, meus queridos, muito obrigada pela parceria e até a próxima aula!